Reportagem que acaba de chegar. Agora sim, a reportagem do Caio. Caio é um auxiliar de cozinha, 18 anos, feliz da vida, porque faz o que gosta e conheceu uma garota e está apaixonado. Caio, a vítima. Caio foi morto na Grande São Paulo, sonhava ser chefe de cozinha e morreu tentando defender a namorada dos ataques do Eric. Eric é o ex-namorado dela. O Eric ainda teve a ajuda do irmão, o Jefferson. Este é o Jefferson, este é o Eric, que namorava com a menina, mas não estava mais com ela. Os dois irmãos agora tiveram uma prisão preventiva decretada pela justiça, mas são procurados pela polícia, porque eles estão, na verdade, foragidos. Repare aqui. O Balanço Geral teve acesso com exclusividade ao processo e o documento mostra que Eric ficou enfurecido quando soube que a ex-namorada estava se relacionando com um outro rapaz. Veja comigo a reportagem na tela do Balanço. Marcião, vamos lá. Eu sei que eles não estão colocando a cabeça no travesseiro, dormindo sossegado, porque eles tiraram a vida, não foi só do Caio, né? Ele tirou a vida da família dele, da minha vida, sabe? Eles tiraram a minha vida. Um jovem trabalhador, querido por todos, sonhava em ser chefe de cozinha e dificilmente saía de casa. Assim era Caio Silveira Fernandes de Jesus, de 18 anos. Com a foto de Caio na camiseta, ainda muito abalada, a madrasta Genesi lembra com muito carinho do enteado. Foi ela quem conseguiu o emprego em uma churrascaria para o jovem. Ele tinha acabado de terminar praticamente, né, o ensino médio e a gente foi atrás desse emprego, conseguimos, e ele estava bem feliz e já pensando em se especializar na área, porque tinha conseguido se encontrar, né, profissionalmente. Com dificuldades para falar sobre Caio, o pai diz que a última lembrança do filho foi no último Natal, quando eles voltavam de uma festa da empresa. Nossa, eu lembro desse dia como se fosse hoje. Eu cheguei, ele me trouxe até em casa, subiu comigo. Eu cheguei seguro aqui em casa. Falou, pai, eu queria ir lá na minha mãe. Aí, como sempre, desde pequeno, depois que a gente separou, eu nunca deixei de levar eles lá para ver a mãe. Aí eu levei ele. Ele não voltou mais. O garoto teve a vida e a realização do sonho destruídos. Os culpados, estes dois homens que aparecem nas fotos. Eric Santos da Silva e o irmão dele, Jefferson Santos da Silva. A dupla está foragida com mandado de prisão preventiva, mas a polícia não consegue localizar os responsáveis pela morte de Caio. Eu fui até a delegacia lá, mas parece que é uma coisa de praxe que eles usam, né? Não, gente, a polícia está investigando, né? Até agora, no momento, não foi localizado, eles estão com mandado de busca. Caio, acompanhado das duas irmãs e da cunhada, foi levar a menina que estava se relacionando em casa. Quando chegaram em uma escada, foram surpreendidos por Eric. No local, Caio se desentendeu com o ex-namorado da jovem. Os dois entraram em luta corporal. Eric ainda teria agredido a ex-namorada e a cunhada de Caio. Para defendê-las, Caio brigou com Eric. Após alguns minutos, Caio saiu do local machucado. Tinha sido agredido com um pedaço de madeira. Porém, o agressor começou a bater na cunhada do jovem, que voltou para separar a briga. Foi neste momento que Caio foi atingido com um soco por Jefferson, irmão de Eric, e pressionado contra um carro. Eric teria aparecido por trás e atacado Caio a golpes de faca. Me dá raiva, muita raiva, porque ainda eles estão soltos. E de saber que nada foi resolvido. E naquele momento eu fiquei desesperada, sem saber o que fazer, sem poder ajudar mais. Porque o que eu pude fazer eu fiz, mas infelizmente não foi suficiente. Caio morou a vida toda neste apartamento na região de Capão Redondo, na zona sul de São Paulo, com o pai, a madrasta e um dos irmãos. Era um menino muito sossegado que adorava ficar aqui, na sala da casa, jogando videogame com o irmão mais novo. 6 meses após a morte de Caio, a angústia e a sensação de impunidade tomam conta dos sentimentos da família.
Ele não merecia isso, não. Eles foram tão covardes que fizeram isso com ele, sabe? Eric e Jefferson sumiram da residência onde moravam minutos após o crime. Este documento, que o Balanço Geral teve acesso com exclusividade, mostra a denúncia apresentada pelo Ministério Público com um resumo da investigação e o pedido de prisão preventiva. Segundo o documento, Eric manteve relacionamento com uma garota, mas não aceitava o término da relação. E quando descobriu que ela estava namorando Caio, Eric foi até a casa da jovem e a agrediu com puxões no braço e empurrões, e além de pegar o aparelho celular dela. Em seguida, Eric enviou mensagens ameaçadoras a Caio. Meu chapa, qual que é a fita? Você tá ligado que a Ana namora, né? Isso daí vai ser cobrado, parça. Você vai entrar no problema, eu vou te encontrar, viu, neguinho? E eu sei onde que você mora, parça. Você vai entrar no problema, vai tomar alguma massa pra parar de ser otário. Que você dá ciente das ideias, tá? Caio, né? Vai tomar um pau. Pode ir pá. Ana se tromba, tá, fiote? Neste outro áudio, uma familiar dos acusados relata para uma amiga como tudo começou. A amiga me disse, eu tava na minha casa um dia antes, no domingo. Aí à noite ela foi pra casa desse menino. E ontem ela foi pra casa desse menino também a partir das 3 horas. O Derek chegou do trabalho, pegou o celular dela, o Derek viu tudo. Aí ela pegou e foi lá na casa do menino de novo. Ela ligou. Aí ela pegou e falou pro Derek encontrar o menino e ela pra entregar o celular dela de volta. Primeiro eles marcaram de se encontrar no escadão na minha casa. E aí os dois caíram na porrada. E aí depois eles subiram tudo com a madeira aqui na minha casa pra poder cobrar essas ideias que o Eric e o Caio saíram na porrada. Neste trecho do áudio, a mulher relata ainda que ninguém na casa onde Eric morava percebeu o momento em que ele saiu. Nisso, que eles subiram na minha casa, a gente subiu, a gente tirou o pau da mão do moleque e o Jefferson pegou o outro menino pela blusa, esse Caio. Mas aí ele tava conversando, você é talarico, não sei o que, não sei o que. E fala sobre a participação de Jefferson, irmão de Eric. E aí entenderam como se o Jefferson tivesse segurado, mas a gente nem viu o Eric saindo, nem a própria família dele viu o Eric saindo de dentro de casa, porque a gente colocou ele dentro de casa e trancou o portão. Eric arrumou a chave, pegou a faca, saiu e deu a facada no moleque. Caio foi morto no dia 27 de abril em Embu das Artes, região metropolitana de São Paulo. E até agora, 6 meses após, a família ainda espera por justiça. Justiça. E que eles paguem tudo o que eles fizeram.